Mantenha 135675, alternativa controle São Paulo, 1295, Hotel Papa Alfa. Só um minuto, eu já atendo você, só um minuto. Tem gente na escuta, já acionado. Após a colagem, vai... Comprou, comando? Vou conseguir Morungaba. O Gostaria Papai vai iniciar a curva direita. Ciente, o Lima Delta Serra vai estar na vertical do portão Unicamp e vai pegar para o outro circuito. Estou mantendo 4.400. Entenda, não tem visual com o senhor. Estou iniciando aqui a curva direita agora. Então vou para o Amorosava, ok? Ciente, não visual ainda.